Olá, você que se liga na programação da TV Beltrão. Nós estamos dando início a mais um Associativismo e Cooperativismo. Seja muito bem-vindo. Nesta semana nós vamos falar um pouco sobre a atuação do SESI e SENAI aqui na região sudoeste do Paraná e detalhar um pouco sobre alguns programas e projetos, como o Brasil Mais, a descentralização de serviços e também a volta do Circuito SESI de Cultura neste ano. Você acompanha a nossa entrevista logo após o intervalo. Não saia daí. Somos a Belmar. Nosso compromisso é com o cliente. Trabalhamos para ser o melhor em atendimento e qualidade nos produtos. Aqui você encontra uma grande variedade de utilidades domésticas para a sua casa, bem como unir hotelaria para restaurantes, bares e lanchonetes. Espaço amplo e estacionamento próprio para garantir maior conforto durante suas compras. Disponibilizamos o serviço Lista Presentes para casamento, chá, casa nova, cozinha e bar. Belmar, tudo para você. Nós estamos dando início a mais um Associativismo e Cooperativismo aqui pela TV Beltrão, um programa que toda semana leva ao ar até você, telespectador, um pouco da atuação de entidades, grupos organizados, cooperativas e também instituições públicas e privadas, não só aqui de Francisco Beltrão, mas de toda a região sudoeste do Paraná. E nesta semana nós vamos falar um pouco sobre a atuação do sistema SESI e SENAI. O nosso convidado é o Alcides Esperotto, ele que é o gerente regional do sistema aqui para a região sudoeste. Tem uma área de abrangência grande, né, Alcides? 47 municípios. Seja muito bem-vindo aqui ao nosso programa e eu acho que já pode falar um pouco sobre como que está essa atuação aqui na região. Legal, Leandro, muito obrigado. Sim, a gente está com uma abrangência muito bacana aqui no sudoeste do estado. Nós estamos em 47 municípios, falamos de Palmas a Capanema, a nossa área de atuação. E nesses 47 municípios nós estamos dispostos em 6 unidades físicas. Nós temos uma atuação também descentralizada nos outros municípios, né? A gente tem atuação com unidades móveis e com outros sistemas. Já há algum tempo a FIEP tem olhado para esses municípios do Sudoeste com uma intenção de sempre atender mais e melhor, trazer mais programas, trazer novidades para as indústrias e para os colaboradores das indústrias, né? Para as vidas que são tão importantes para o nosso negócio, né? A missão do sistema FIEP nessa regional é melhorar a qualidade de vida dos colaboradores, e dar dignidade para esses colaboradores das indústrias por meio do ensino profissionalizante. Então essa é a nossa missão de vida dentro do sistema FIEP. Há algum tempo a gente vem desenvolvendo alguns programas e, por uma graça do nosso sistema, esses programas estão chegando para nós. Antes, programas que eram só em grandes centros, né? Então você via grandes consultorias e grandes negócios acontecendo nas regiões metropolitanas de Curitiba, de Londrina e Maringá, e de repente a gente tem esses programas, como eu disse, mais descentralizados para uma atuação aqui na regional. Até porque todos os municípios, por exemplo, aqui da região, têm uma indústria, né? Pelo menos. Sim, para vocês terem noção, o sudoeste do estado hoje ele tem uma grande abrangência industrial e comercial. O comércio ainda ele é uma área muito pujante para a gente, mas hoje nós temos uma das grandes coberturas de negócio da indústria paranaense e está no sudoeste. E nós somos exportadores de tecnologia, somos exportadores de inovação, a gente é exportador das áreas de softwares e de hardware muito grande, além de uma potência do agronegócio que nós somos. Se você for pegar o nosso setor do agro na parte de soja, de milho, de trigo, das nossas bacias leiteiras, o sudoeste tem uma das principais bacias leiteiras do Paraná, então é uma região muito produtiva e é muito produtiva porque industrializa muito. Se fosse apenas por produzir, não seria algo tão grandioso como é quando eu entro numa parte de transformação. E é algo, acho que está mudando muito a realidade de muitas cidades, muitos municípios, né, aqui na nossa região. Alcides, eu queria comentar contigo o seguinte, eu acho que muita gente tem dúvida quando fala do sistema S, do modo geral, e da atuação da FIEP, né, que aí entram os institutos, o sistema SENAI, o sistema SESI, qual que é a diferença aí dessas siglas? Explica, eu acho que para o nosso telespectador, que eu acho que é relevante também isso, né? Nós temos um monte de primos, né? Então o sistema S ele é formado por um monte de primos. Um desses primos são o SESI e o SENAI, né? Então a gente tem casas que são voltadas para o transporte, que é o caso do SEST e o SENAT, tem casas voltadas para o comércio, do pessoal do SENAC e do SESC,
o Sebrae, que atende o micro e o pequeno empreendedor, e aí a gente tem uma área específica que atende a indústria. Que a nossa função é olhar para o segmento industrial e dar mais vida e mais aceleração de negócio para o sistema industrial. Então é aí que entra o SESI e o SENAI. Além do SESI e o SENAI, que estão dentro do guarda-chuva do sistema FIEP, nós temos também a casa da FIEP e a casa do IEL. A gente chama de casas, né? Então eu tenho a casa da FIEP, a casa do SESI, a casa do SENAI e a casa do IEL. A casa da FIEP, ela olha muito para a representatividade da indústria. Então, vou citar um exemplo do que aconteceu há pouco tempo. A gente estava tendo aquele imbróglio do pedágio, né? O pedágio sai, o pedágio não sai. A FIEP entrou numa atuação junto com o governo do estado para demonstrar o quanto que isso poderia ser prejudicial, uma alta taxa de pedágio para as indústrias do Paraná. Então, quanto que encareceria o nosso produto paranaense, eu tendo uma série de praças de pedágio caras. Então, essa é a atuação da FIEP, uma atuação próxima aos governos, tanto estadual quanto federal, e a gente tem a casa da CNI que representa isso, para dar esse meio de campo. SESI e SENAI, aí a gente vai para uma linha mais educação, saúde e segurança, uma linha de cuidado, uma linha de cuidado de qualidade de vida, tanto do colaborador quanto das indústrias. Então, preparar as indústrias para isso. E eu tenho uma linha do IEL, que é essa casa IEL, que ainda é pouco conhecida, e a gente está difundindo ela, que ela é uma linha mais executiva. Uma linha que eu quero contratar um estagiário de engenharia específica para a minha empresa, eu consigo isso via IEL. Eu quero fazer uma formação executiva da minha equipe de mercado da indústria, consigo fazer isso pelo IEL. Alcides, quero fazer uma pós-graduação em liderança para inovação, eu consigo isso via IEL. Então, o Instituto Evaldo Lodge, ele tem esse viés mais executivo, né? Que não é aquele olhar tão profissionalizante quanto do SENAI, mas ele tem essa veia da indústria ainda. E aí o SENAI, que eu acho que é o que muita gente ou passou ou conhece, né? Eu brinco que quando você fala em SENAI, vem na tua cabeça rapidamente soldador, torneiro mecânico, e todo mundo conhece alguém que foi senaiano. Então você conhece alguém que saiu do SENAI. E isso é bem normal, né? É muito conhecido, é uma casa que tem mais de 70 anos no Brasil todo, como o SESI também, algo muito já consolidado como marca, traz muita satisfação. Você vê que a pessoa, quando ela fala que ela faz SENAI, ela fala com um sorriso no rosto. Não, eu fiz SENAI. Então, são coisas que deixam muita alegria pra gente dentro de casa também levar essas oportunidades para as pessoas. Que legal. Olha só, gente, nós vamos para um rápido intervalo e voltamos na sequência para falar sobre alguns projetos que estão em execução aqui na região pelo sistema SESI e SENAI. A gente volta no instante. Somos a Belmar. Nosso compromisso é com o cliente. Trabalhamos para ser o melhor em atendimento e qualidade nos produtos. Aqui você encontra uma grande variedade de utilidades domésticas para a sua casa, bem como linha hotelaria para restaurantes, bares e lanchonetes. Espaço amplo e estacionamento próprio para garantir maior conforto durante suas compras. Disponibilizamos o serviço Lista Presentes para casamento, chá, casa nova, cozinha e bar. Belmar, tudo para você. Tudo bem, pessoal? Eu sou Williams Costa, da HS Consórcio Francisco Beltrão. Está aqui comigo hoje o Leonardo, nosso coordenador de rota HS Consórcio Beltrão, e ele vai falar um pouquinho sobre as vantagens de você fazer um consórcio. Com a HS Consórcio tem a opção da meia parcela até contemplação. Tudo bem? Eu sou o Leonardo, coordenador regional da HS Consórcios. Como o Williams falou ali, a gente veio trazer uns diferenciais da HS Consórcios. A diferença entre o teu objetivo e aonde tu está atualmente é o planejamento. Hoje a gente tem planejamentos para imóvel, veículo, tanto que o imóvel ele serve tanto para construção, aquisição e reforma, né? Possibilitando tu comprar um terreno, fazer a construção em cima, ou se já tem o terreno, tu pode construir casas em cima, que é bem interessante, mediante a projeto físico-financeiro. E tudo isso, pessoal, sem juros. Williams, como que eu faço para fazer um consórcio com a HS Consórcio? Nós temos 2 endereços para atender melhor você, na Rua Antonina 795, em frente a Pio 10, ou na Rua São Paulo 1533, do lado da Fórmula Ativa. Acesse nosso site hsconsórcio.com.br, realize teus sonhos sem pagar juro, pagando apenas a metade da parcela. Quero convidar você para vir na André Luiz Veículos, loja Destaque Francisco Beltrão. Destaque do ano, destaque do bom carro, garantia, procedência, segurança. Venha falar com o André, da André Luiz Veículos.
Rua Romeu Laro Bergman, 1018 Francisco Beltrão. O telefone está na tela. Ligue, confira ou entre no nosso site www.andreluizveículos.com.br. Venha fazer parte dessa grande história, Francisco Beltrão. André Veículos, você conhece, você confia. O associativismo e cooperativismo está de volta na tela da TV Beltrão e nesta semana falando um pouco sobre a atuação do SESI e do SENAI aqui na região, entrevistando o Alcides Esperotto, ele que é o gerente regional do SESI e do SENAI. Alcides, vamos falar um pouco sobre alguns programas, né, que estão sendo implementados. Eu acho que o primeiro deles, eu acho que bem relevante, é o Brasil Mais. Explica pra gente como é que ele funciona na prática. O Brasil Mais ele tem um olhar para dentro da indústria para tornar os seus negócios mais produtivos. É especificamente isso, né? Ele é um programa que já vem acontecendo desde 2014, sofrendo algumas alterações, alguns ajustes de melhoria, né? Lá atrás se chamava Brasil Mais Produtivo e antes disso Indústria Mais Produtiva, onde tem um viés bem claro, trabalhar com ferramentas de Lean Manufacturing, da manufatura enxuta, para melhorar o processo produtivo, tornando ele mais ágil, menos custoso, vamos chamar assim, e dando mais ritmo dentro do processo, né? Por que ritmo dentro do processo, né? Na indústria a gente fala que tudo tem um ritmo, né? Tem o nosso takt time e ele precisa ser seguido corretamente, ele precisa ser ajustado para que a realidade da produção ela seja muito clara. Então, às vezes a gente tem processos produtivos onde eu consigo tirar, vou usar um exemplo banal assim, né? Eu tiro 1000 produtos por hora e eu preciso ser mais produtivo do que isso. Então, como é que eu consigo tirar 1.200 produtos por hora? Para ter mais produtividade. Então, a ideia do programa é essa. O programa ele é subsidiado pelo governo federal, ele é uma consultoria junto com uma mentoria, junto com aulas teóricas. Então, muito a ideia do SENAI. Teoria, prática, teste. Teoria, prática, teste. Para que isso seja muito internalizado pelas empresas. As empresas... E até, se tu me permite fazer esse comentário, eu fui consultar os valores, né, se aprofundar um pouco mais no programa. Olha, gente, pelo retorno que dá, é um valor baixíssimo, assim, irrisório, né, para as empresas e para as indústrias. Exatamente. A consultoria em si, ela tem um custo total de R$12.000. Esse é o custo do programa. O governo federal vem trazendo um subsídio e traz esse valor para a indústria por R$2.400. O restante disso ele traz para nós em formas de gratuidades que nós somos obrigados a atender pelo nosso sistema de trabalho compulsório. E o ônus disso, né, financeiro para a indústria é de apenas R$2.400. E ainda, para as indústrias que são associadas a sindicatos patronais, eu tenho uma redução ainda maior desse valor. Então, de R$2.400, a indústria associada a sindicato patronal vem pagar R$950. Então, o retorno disso, quando a gente fala de processos produtivos, eu vou olhar para o payback do meu projeto, né? Então, o payback do projeto, às vezes, chega a dar um mês. Então, em um mês, ele tem todo aquele retorno do investimento já de volta no bolso dele, né? O programa está acontecendo nesse novo formato desde o ano passado. Do ano passado até agora, a gente já conseguiu dar de retorno para a indústria paranaense R$57 milhões. Então, a gente vem atuando e vem fazendo esses cálculos porque faz sentido para as indústrias que eu não vá apenas fazer uma consultoria vazia para a empresa, mas sim que eu dê um retorno financeiro nessa consultoria. Então, na soma de todas as empresas já atendidas no Paraná até o momento, que chega a algo em torno de 1.100 indústrias, a gente já conseguiu apresentar 57 milhões de retorno. Oh, que bacana. Alcides, e aí uma outra novidade, eu acho que agora volta muito forte, né? É a questão do circuito cultural, né? Vai contemplar aqui a região também? Vai contemplar a região. A gente está muito feliz com isso. A gente volta com o circuito cultural e mais do que com o circuito cultural, tem uma novidade que não é nova, mas ela retorna para o SESI, que é o Festival de Música, onde os colaboradores da indústria podem se inscrever e participar, como se fosse um show de calouros, né? Vão concorrer, vão se apresentar, vão ser jurados ali, né? Vão ser julgados pelas suas apresentações. Teremos etapas regionais, que acontecerão aqui em Pato Branco e Francisco Beltrão, e das etapas regionais você pode se classificar para a etapa estadual, que vai acontecer em Curitiba. Além disso, a gente tem o nosso circuito cultural. Nós teremos 12 atrações
que acontecerão no mês de agosto e no mês de novembro, 6 atrações no mês de agosto, teatro, um teatro clown, um negócio muito leve, muito espontâneo, muito divertido, para a família toda participar. Então é uma espécie de um show de comédia, para ser divertido mesmo. Isso acontece em agosto, a gente vai rodar 6 cidades aqui do município, da regional, com o teatro, e em novembro a gente entra com o teatro musical. A gente vai ter um trio de música nativista rodando a Regional Sudoeste. Pô, que bacana. Acho que o pessoal está bem carente, né, de eventos desse porte aqui na região. Com certeza. E uma das missões do SESI é levar cultura para as regionais, né? Então, além daquilo que a gente já encontra disponível no mercado, né, do Spotify, das músicas, etc., é trazer algo diferente. E o diferente é sim o teatro para a família, é a música nativista, que a nossa região sudoeste tem isso muito forte dentro de si. A gente tem vários grupos e várias bandas regionais, citar Tirigrito, por exemplo, que fez da música nativista um negócio diferente. E a gente consegue trazer isso para cá, para o município também, para a gente apreciar um pouco dessa cultura. Oh, que legal, o pessoal já pode ir marcando na agenda aí. Alcides, queria que você falasse um pouco mais sobre esse processo de descentralização, né? Como é que os SESI e Senais estarão presentes em todos os municípios aqui da região sudoeste? A gente tem 2 grandes modelos, né? Um modelo é na nossa área de educação, onde a gente trabalha já descentralizado com as nossas unidades móveis. Então, para quem é da região, já deve ter visto alguma carreta de solda, de CNC, de panificação rodando aí nos municípios. Isso já é muito consolidado, né? E agora a gente tem uma novidade na nossa área de saúde e segurança, onde a gente também descentraliza o nosso atendimento apenas dessas unidades onde nós temos, e a gente vai para uma atuação mais pontual dentro de todos os municípios do estado. A gente inicia uma parceria com algumas clínicas e com alguns profissionais livres das áreas de saúde e segurança, e a gente passa a credenciar parceiros com a gente para atuar a nível de SESI. Então, vou citar um exemplo, uma cidade próxima nossa aqui, vamos lá em Santo Antônio do Sudoeste. Santo Antônio do Sudoeste não tem uma unidade do SESI Senai. E aí logo o pessoal pensa, beleza, então eu não tenho os benefícios do SESI? Você vai ter. Então nós vamos ter parceiros dentro do Santo Antônio do Sudoeste atuando da mesma forma que nós atuamos aqui em Francisco Beltrão, que tem uma unidade. Então a gente descentraliza o atendimento com parceiros para atuarem no mesmo nível de qualidade que o SESI sempre atuou. Pô, que bacana. Olha só, gente, nós vamos nos encaminhando já para o final da entrevista com o Alcides. Nós continuamos falando aqui do SESI e do Senai. Eu queria deixar um espaço aberto para as tuas considerações também. Sim, eu vou falar de mim, tá, gente? Eu estou no Sudoeste há pouco tempo, eu venho de uma outra regional e estou muito feliz com o que a gente tem conquistado aqui na regional, da forma com que as pessoas são acolhidas aqui no Sudoeste e da forma com que nós somos bem recebidos pelos empresários e pelos trabalhadores por sermos do sistema indústria. Então, muito obrigado pela nossa parceria, por esse calor humano que vocês trazem para a gente aqui. As portas do Sistema FIEP estão sempre abertas para todos vocês. Então, se na tua cidade tem uma unidade do SESI e do Senai e tu quer só passar lá, tomar um cafezinho, bater um papo com a gente, saber o que está rolando aqui no município, vai lá, bate na porta, pede para falar com a galera do comercial, pede para falar com o time da educação, com o time da saúde. A gente vai tomar um cafezinho lá e bater um papo bem bacana, tá bom? Leandro, obrigado pelo espaço, tá? Ter cedido pra gente apresentar um pouquinho do nosso negócio aqui. Legal, a gente fica sempre de portas abertas aqui também. Muito obrigado pela participação, a gente volta num instante, continuamos falando sobre o SESI e Senai aqui na região sudoeste. Então saia daí. Sempre com você. Não passe frio, passe na Fubra e adquiram produtos que irão deixar sua casa quentinha e aconchegante. Na Fubra você encontra diversos tipos, modelos de fogões a lenhas, lareiras e aquecedores. Na Fubra é fácil de chegar e fácil de estacionar. Trevo do Alvorada, saída para Cascavel. Vem pra Fubra de Francisco Beltrão, tchê!
O girassol tem as maiores propriedades medicinais, tem ômega 3, 6, 9, tem a vitamina D, de certa forma é um hormônio D que auxilia nós na imunidade, no emocional, também tem a vitamina E, que é um anti-inflamatório natural, o triptofano, aminoácido que produz a serotonina para a nossa memória, estresse, ansiedade, irritabilidade e também o emocional. Então, o girassol é um grande aliado para você ter saúde e qualidade de vida. O associativismo e cooperativismo está de volta e a gente continua falando sobre a atuação do SESI e SENAI aqui na região sudoeste do Paraná. Agora, especificamente, falar um pouco sobre a questão de saúde e segurança do trabalho. A Eliane Ritter é a nossa convidada, ela é a gerente regional para esse setor e vai falar um pouco sobre a descentralização. Eliane, explica pra gente como que vai funcionar esse processo agora vai ser uma espécie de credenciamento, ou seja, vai ter profissionais e empresas habilitadas nos municípios onde não há unidade do SESI e SENAI? Obrigada pelo convite, Léo, obrigada à TV aqui pelo espaço. Então, na região aqui do Sudoeste, a gente tem algumas unidades fixas que a gente chama, né? E a descentralização, o objetivo é que a gente chegue mais perto do nosso cliente, porque imagina, o trabalhador da indústria, ele fica lá, ele troca de roupa, geralmente ele tem toda uma rotina para acessar o ambiente de trabalho. E cada vez que ele tem que sair dessa rotina, demanda um tempo, e para o empresário isso é perder o trabalhador na sua rotina. Aí então ele precisa deslocar esse trabalhador, levar até uma clínica, para que essa clínica realize os exames. Então existe aí o considerado uma perda no trabalho, né? Então a gente quer aproximar isso das empresas, então para que não precisa deslocar de cidades ou mesmo do ambiente empresarial. Então a gente está tentando chegar cada vez mais perto, sabe? Que legal. E como é que está esse processo? Ele já está sendo colocado em prática? A gente está na fase de compra agora de todos os equipamentos, os caminhões, porque a gente vai comprar unidades móveis novas. O objetivo nosso é trabalhar inclusive com o raio-x digital, porque hoje a gente já tem um trabalho parecido com esse, né? Então a gente quer levar isso para dentro do ambiente das empresas, chegar mais perto mesmo para que o trabalhador tenha segurança, para que ele fique fazendo aquilo que ele foi contratado, né? Que ele não fique saindo tanto da sua operação, da sua atividade laboral. Então imagina um trabalhador que sai 2 horas, ele deixa de produzir. Se a gente reduzir isso para o mínimo, a produção continua e ele se mantém saudável, quer dizer, a gente cuida dessas pessoas, né? Eliane, e aí explica pra gente como é que funciona hoje na prática a atuação do SESI e SENAI na área de saúde e segurança do trabalho. Tem, por exemplo, exames admissionais, periódicos, tem o trabalho de assessoria, de consultoria nas empresas. Dá um panorama pra gente como que é essa atuação. Exatamente, então a gente tem um objetivo que é cuidar das pessoas, né? E para que a gente cuide dela, quando ela começa a trabalhar numa empresa, a gente tem que olhar como que está o estado de saúde dela. Então a gente tem, o SESI hoje, ele trabalha olhando para o risco que pode existir naquela ocupação da pessoa. E a partir desse risco, então a gente cuida da vida da pessoa olhando se ela se mantém saudável durante toda a sua vida laboral. Isso, por exemplo, quando a pessoa vai entrar numa empresa, ela tem que fazer um exame admissional. E é baseado no risco que ela pode estar exposta. E aí, por exemplo, se a pessoa sai do trabalho, ela tem que sair com a mesma saúde, vamos dizer, que ela entrou, né? Então a gente faz o exame de encerramento de contrato, que a gente chama de demissional. E todos os anos nós temos os exames que a gente chama de periódico. Então, anualmente, o trabalhador faz o exame para monitoramento da sua saúde. Então, se ela está exposta a um risco, automaticamente o empresário ele tem que estar ciente que aquele risco não vai ter nenhum dano para a saúde dessa pessoa. Essa é a garantia que a gente coloca para o empresário, né? E o seu trabalhador está saudável, está trabalhando, mas ele continua saudável. E além disso, é disponibilizado também todo um trabalho de consultoria, de assessoria. Afinal, hoje muita informação, né? Muita norma técnica aí nessa área. Exatamente, e a gente passou agora no Brasil pela mudança das NRs, né? Então a gente teve uma mudança muito grande. O antigo programa de riscos ambientais ele foi extinto a partir do dia 1 de janeiro desse ano e a gente agora tem um programa de gestão. E esse programa de gestão, que é chamado o PGR, tão conhecido e tão falado agora,
Então a gente começou um trabalho muito intenso e ele vem a desenvolver ações através de planos que a empresa tem que trabalhar. Então esse programa de ações via plano, ele está quebrando a cabeça da equipe técnica, né? Porque ele demanda um trabalho mais apreciado agora dentro das empresas, então aproxima a área de engenharia e a área de medicina nos ambientes laborais. Entendi. Eliane, a gente vai se encaminhando já para o final do nosso programa e eu queria saber qual que é a tua mensagem aqui para o nosso telespectador, especialmente sobre para o industrial aqui da região sudoeste. Então, a todas as empresas industriais aqui da região, nós estamos à disposição para que vocês possam nos contatar, né, via SESI. A gente tem a área comercial que faz contato com vocês frequentemente. Então, nós temos todas as atividades de consultoria, nós trabalhamos também com assessoria na área de segurança e saúde, todos os exames clínicos com especialistas também. Estamos agora em pleno encerramento da fase de vacina da gripe, né, que a gente trabalhou bastante aqui na região. Trabalhamos com todos os laudos técnicos, né, que envolvem as normas regulamentadoras, e temos também uma área chamada de promoção da saúde, que a gente não trabalha só com a parte de segurança e medicina, que envolve a parte de esporte e lazer. Então a gente tem odontologia, tem os programas que a gente chama de Cuide-se Mais, então a pessoa pode pensar em alimentação saudável, prevenção de câncer, então a gente tem uma linha grande de trabalho, porque o nosso objetivo maior realmente é cuidar das pessoas que trabalham nas indústrias aqui da região sudoeste. Que legal, agradeço demais aqui a tua participação, também o Alcides, que esteve conosco aí nos 2 primeiros blocos, e a você, telespectador, que nos acompanhou aí de casa. Eu quero lembrar que o Associativismo e Cooperativismo vai ao ar todo sábado ao 12:30 e a reprise é na quinta-feira às 15 para as 10 da noite. Um forte abraço e até a próxima semana. Olá, tudo bem? André Luiz, o André da André Veículos, André Luiz Imóveis. Amigos, quero falar um pouco assim de traumas. Uma perca de alguém, um acontecimento na tua vida, uma separação, uma perca de um filho. Tem muitos traumas. Quando eu separei, que é uma lembrança minha, o mundo para mim tinha acabado. Eu fui um homem falho na minha vida, no casamento, fui. Então, vou falar de mim. Mas isso me criou um trauma. Um trauma. E o que eu fiz? Graças a Deus, Deus me colocou já num caminho no primeiro dia que eu saí da minha casa. Mas houve um processo. Ali foi num processo junto com a igreja. Foi um processo de pessoas me ajudando, fazendo eu passar por esse lugar horrível, que eu estava sozinho, passando nas trevas, acontecendo coisa, fazendo errado. Mas alguém me disse assim, existe um Deus que te ama, caminha com o Filho dele, Jesus Cristo. E eu dei a mão, porque ele já estava com a mão me esperando. E nisso eu aprendi que o trauma que criou em mim ia se apagando. Jesus ia me mostrando as minhas falhas, erros, e aonde eu não deveria ficar, naquele lugar escuro, naquele lugar ruim. E eu fui indo, e fui aprendendo, e a palavra vinha, o Espírito Santo vinha e me falava, faça assim, faça assim. E com muita oração, com muita dedicação ao caminho do Senhor, eu fui construindo a minha história, que eu achei naquele momento que tinha acabado. Eu fui reconstruindo e fui modelando ela e fui trabalhando. Estou até hoje fazendo isso. Eu quero dizer para você que nessa longa história que a gente tem da nossa vida, eu tenho 42 anos, você tem 50, você tem 60, você tem 20, pode acontecer algo. Mas você tem que pedir uma direção. E o caminho mais certo é com Jesus Cristo.
O caminho correto é com Jesus Cristo. Para você ter uma nova restauração na tua vida e na tua fé, tem que caminhar com Jesus Cristo. Eu falo para você, nada de mal fica. Quando está com Deus, tudo pode voltar ao normal. Tudo pode acontecer novamente. Acabou um casamento. Acabou uma história. Não, nunca acaba. É você cuidar dos seus filhos, é você ficar de bem com o teu passado e você olhar para um presente e futuro e começar a olhar para frente para não ter os novos erros, para não ficar nos erros. E falo para você, feliz aquele que entra no caminho do Senhor e observa que é o errado. Eu falo isso para você. É alegria. Eu fiz isso. Eu lembro. E hoje estou aqui em paz. Estou no caminho do Senhor, todo dia orando e pedindo que Ele me ajuste, me modele, me mova, que eu não fique parado, que eu não volte mais lá para aquele buraco, que eu fique com Ele, porque com Ele é luz e é vida. Ele está acima dos montes, Ele te ama e eu também. Pensando em economia? Que tal ser autossustentável em energia e economizar até 95% na fatura? Com a Espectro Energia Solar, você utiliza fonte de energia limpa e inesgotável. Os painéis fotovoltaicos proporcionam economia, qualidade, segurança e ainda protegem o meio ambiente. Energia solar, a energia do presente. Espectro Energia Solar em Marmeleiro, na Dambros e Piva 964. Chame um representante. 3525-2732. Sou a mentora Slentão e hoje eu quero te ensinar como você pode precificar o seu produto ou o seu serviço. Obviamente que eu vou dar exemplos aqui mais puxando para serviços, então ajusta aí de acordo com a sua área de atuação, tá? Então, como precificar os demais produtos e serviços que você entrega hoje no seu negócio? Agora que você já sabe o preço da sua hora de trabalho ou o preço dos seus produtos que você vende, eu vou trazer alguns exemplos para você refletir e aí aplicar aí no seu negócio. Tenha em mãos o valor da sua hora, principalmente para quem trabalha com serviços em consultório, certo? Isso pode ser diferente do valor de consulta, bem como variando aí se é de meia hora, 1 hora, 30 minutos ou 1h30, tá? A precificação dos produtos, quem trabalha com produto ou serviços, deve ser levado em consideração o tempo total de duração do serviço, isto é, o preparo, locação, duração desse serviço e, claro, tudo que é acoplado por trás desse custo, tá? Quanto tempo vou me dedicar para fazer isso? É uma pergunta que você precisa responder, principalmente quem faz serviços, porque quem faz serviço é um conhecimento que está vendendo. Então, às vezes, acha que é só aquela hora que vai se cobrar. Não! Tem conhecimento, tem horas de dedicação nos estudos, horas de organização e assim por diante, tá? Outra pergunta é, qual valor de mercado isso tem hoje? Então, hoje, o que você oferece? Qual que é o valor médio de mercado? Eu super indico aqui um livro chamado Diferenciação, do Pedro Superti, que é o que eu venho ensinando para você sobre diferenciação. Toda vez que você foca no que você tem de valor, que você tem de essência, que você tem de diferencial, não haverá concorrências. E também você pode cobrar o preço justo que é nesse serviço, tá bem? Então, claro que você vai precisar precificar o tempo de acordo com a sua área de atuação. Devo dar desconto? É a pergunta mais famosa e é o que a gente mais ouve de quem não é nossos alunos, inclusive. Então, você que está aqui agora, aprenda isso. Não deve dar descontos, a não ser que só quando fazer sentido, quando o seu paciente ou o seu cliente por exemplo, fidelidade. Então, por exemplo, você cobra um valor X, mas o teu cliente é uma fidelidade, ele vai comprar várias vezes o mesmo produto ou o mesmo serviço, vai fazer um tratamento de longo prazo, aí sim, você vai fazer algo de fidelização, tá? Ao invés de dar desconto, agregue mais valor ao seu produto ou ao seu serviço,
Tudo está na forma de vender, tá? Então agregue valor, você precisa mostrar que aquilo é barato. Infelizmente, a gente vai receber clientes que não vai conhecer nosso trabalho, que são os clientes frios, que vêm assim do nada e pedem o valor de uma consulta ou o valor de um produto e não conhece o que está funcionando por trás, as nossas essências, os nossos valores. Infelizmente, esse cliente, na primeira visão, geralmente vai achar caro o que você vai falar. Só que por isso que você tem que mostrar todos os valores agregados no teu serviço ou produto, para daí sim perceber que às vezes esse cliente não está na melhor hora de fazer uma melhor compra, tá? Exemplo, um programa aí de quem trabalha com programas nutricionais, como os nutricionistas, alunos, quem trabalha com programas de pet shop, que trabalha com escova, com lavamento aí dos pets. Eu tenho alunos também que trabalham com programas de terapias. Então busque às vezes fazer um programa de como que você vai ofertar além de um produto ou um serviço, uma hora, algo de mais duração com o cliente. Então a gente fala às vezes de programas, né, que vai atuar aí e você vai oferecer. Obviamente que quando a gente fala em programas, a gente consegue ter um reajuste nos preços e sendo fiel ao programa também, você tem a responsabilidade de atender o cliente por mais tempo e ele tem aí não a empatia, mas a obrigação, vamos dizer assim, de estar com você por todo esse período aí de tempo de duração do serviço prestado. Sempre leve em consideração alguns pontos. Sua foto, seu destino daqui 5 anos. Como que você quer se ver daqui 5 anos? O que é estratégico para fazer de graça? Se for de graça, você vai poder se divulgar? Sua persona estar lá? Você não é obrigado a aceitar todos os convites, mesmo sendo pagos. Então, por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Eu recebo muitos convites de palestras, de eventos, mas que às vezes não tem nada a ver com o meu segmento de trabalho e atuação. Não faz sentido. Então, eu preciso parar e pensar o que isso vai agregar para mim, vai me construir, vai me elevar, até mesmo se for de graça a palestra, a gente sempre vai fazer algumas trocas, por quê? Mais que seja que você vai ter graça às vezes, tem por trás um network, tem por trás um marketing, enfim, tu tem que ver se faz sentido com o foco que você quer ter daqui 5 anos com o seu negócio. Não é exagero que ninguém vê que está fazendo a diferença. Mas sim, você precisa identificar aquilo que é diferente, que você ama fazer de paixão, que você às vezes pensa não é um trabalho, mas vai lá e faz, indiferente qual vai ser a hora, tá? Então pense muito nisso para você atuar com diferenciação, tá bom? Um forte abraço e te espero aqui no próximo encontro. Para saber mais, siga-nos nas redes sociais, Mentores Lentidão. Lá tem conteúdos todos os dias para você. Tchau, tchau! Uma boa noite de sono é fundamental para as funções biológicas. Você que acorda cansado, dolorido, o problema pode ser o seu colchão. A Eco7 fabrica colchões com qualidade e tecnologia. Previne e auxilia o tratamento de dores, inflamações e más circulações. Entre em contato com Marcelo Colchões, distribuidor autorizado. Fone 46 99936 8182 ou 99941 0072. Tudo bem para você? Meu nome é Williams Costa e eu trago hoje uma reflexão sobre gestão pessoal. Todas as pessoas querem triunfar na vida, ter um bom carro, uma casa com piscina, poder ter dinheiro para viajar para o exterior. Talvez tu não almeje isso hoje, mas é uma opção que a vida te dá. Conhecer outros países, visitar o Brasil, ter conforto, ter uma estrutura financeira num caso de problema de saúde, poder bancar um plano de saúde. No caso da educação dos filhos, bancar uma escola melhor. Sabemos todos nós o quanto que as escolas públicas são eficientes e dinâmicas. Independente se você está pagando ou não uma escola particular, você também tem a pública como uma grande opção. Mas o estudo do filho lá na frente vai precisar de um livro. E você sabe que hoje os filhos estão muito
carentes de uma estrutura financeira que a gente precisa dar até que eles possam também alcançar a independência, chegando lá na adolescência e na vida adulta. Mas enfim, se você deseja de fato triunfar na tua vida, pessoal, profissional e financeira, primeiro você precisa repensar sobre a tua vida espiritual. O que é a vida espiritual? Há 2000 anos atrás, Jesus Cristo teve a oportunidade de trazer para a humanidade a remissão dos nossos pecados e, através do seu sangue, livrar-nos, todos nós, do mal. E os ensinamentos de Jesus Cristo são muitas vezes esquecidos. Por quê? Porque a gente vive de forma mecanicista. Todo dia a gente faz a mesma coisa do mesmo jeito. A gente não contempla mais a natureza, a gente não sente mais o gosto dos alimentos, a gente não mais compartilha ideias boas, histórias boas. E o que está faltando para o ser humano? Humildade de entender que somos filhos de Deus e precisamos honrar essa paternidade. Qual que é o convite que eu te faço hoje? Pare um pouquinho e perceba o quanto que você está dando o teu melhor para a humanidade e o quanto que você está somando para a humanidade. E essa humanidade começa primeiro em casa. Você está facilitando a vida da esposa, do teu marido, dos teus filhos ou do pai e da mãe? Ou você está provocando uma situação que as pessoas que estão à tua volta estão infelizes? Ninguém é perfeito. E eu não quero também ser aqui uma pessoa como referência que sou perfeito, não sou perfeito. Mas todos os dias da minha vida eu presto atenção na minha esposa, nos meus filhos e vejo o quanto que eu estou somando com eles e o quanto que eu posso contribuir com eles. Toda vez que eu estou na rua, oferecendo nossos planos de planejamento financeiro através do consórcio, da HS Consórcio, como corretor da HS, eu estou olhando nos olhos das pessoas e observando de fato aquilo que vale a pena para aquela pessoa. Eu não vou empurrar um produto para ele. A partir do momento que eu consigo realizar o sonho de um cliente que vem até a minha empresa, através do meu trabalho, dos meus funcionários, da minha esposa Cláudia, dando um trabalho de excelência naquilo que a gente propõe a fazer para o cliente, eu cresço financeiramente e também cresço profissionalmente. Se você quiser ir bem na tua vida, você precisa ser referência no que tu faz. Esse é o grande segredo. Primeiro, seja referência em casa e depois mostre lá fora do mercado de trabalho o quanto que você está disponível com o teu melhor para fazer esse mundo melhor ainda. Pense nisso. A gente cresce com você, pra tudo melhor ficar. No seu trabalho aparecer, uma fachada, luminoso pra brilhar. Galos luminosos,